I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Fala galera, Renato na área! Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo e a mais uma viagem com meus amigos. E hoje, galera, é o seguinte: estamos com o Richard Selvagem na Amazonas. Estamos aqui em Manaus. Ó, no mapa aí, ó, esse lugar, esse pontinho aí do Brasil, ó. O rolê vai começar, hein, galera? Vamos chegar agora. Quem um dia pensou que a gente ia vir pra Amazonas, mano, um dia? Não, mano. E é legal aqui, hein? Só o começo, né? Só o começo. Então é o seguinte, já vai deixando o like aí no vídeo que a gente vai conhecer, mano, vários pontos turísticos aqui da Amazonas. A gente vai entrar rio adentro, a gente vai pra mata mesmo, vai pra tribo indígena, vai conhecer os animais, boto, tudo, junto com a minha equipe, meus amigos e o Richard. E também uma visita ilustre, um convidado especial. Só agradeço, Muka. Estaremos juntos nessa jornada. Nada. Divertida. Vai ser top. Vai ser então top. Bora, bora entrando. Oi, mas? Bora. Bora. Estamos adentrando agora no mar das piranhas piraquaras. Renato Garcia está preparado, junto com a sua equipe, muito álcool dentro do sua. Olha a cabeça aqui, meu filho. Eita lasqueira. Mano, já estamos no barco. Estamos. E daqui a gente vai para um barco maior ainda. Então bora para dentro da selva Amazonas. Tamo indo! Partiu selva amazônica! Chama! Lema! Capeta! Bora, gente! Olha o barco galera! Olha aí, ó! Coisa linda! Estamos dentro da Amazônia, gente! Dentro! Aí, galera, onde os pescadores moram, tá ligado? Olha que louco, mano! Tipo, mora no meio do rio mesmo o bagulho, velho! Nossa! A cor d'água é diferente também! Cara, tá sendo uma sensação já incrível! Chegamos no nosso barco! É esse? É o Titanic? Tá pega, viado! Nem é o barco ainda, na real, viu? Não é esse não? É o de lá. É o que vai levar os pequenos traz aqui. Esse vai levar gente pra lá, acho que é isso, mano. Vamos ver, eu tô perdido, meu Deus. E aí, guris? Chegou! É esse? Amém. Bem-vindos a mais um Caçador de Vai descendo aí, gente. Vamos. Esse é nosso barco? É esse mesmo? É. Ui, que belezinha, mano. Já tem um café da manhã esperando a gente aqui. Olha, viu como é? Olha isso, cozinheira, mano, mentira. Então acho que aqui vai ficar alguns dias. Espera, vamos colocar as malas aqui pra dentro. Já a gente vê se é isso mesmo. Então é o seguinte, galera, já entramos no barco, guardamos nossas malas. Agora o Richard vai apresentar pra mim o que esse barco tem, o que ele é. Enfim, aqui na frente é o que mesmo? Aí é o comando. Que é o comando? É. Ah, que é o... Ah, onde o cara dirige. Entendi. O que eu comando é o leme, depois você vai ter a oportunidade de dar um rolezinho, dar um, né? Dar um rolezinho. Então o cara fica aqui na frente pilotando, beleza. Esse é o comandante. Aqui onde vai ficar a mala mesmo, tá? É o seguinte, vai se trocar, tira as coisas, né? Que vai trocar, e não vou usar quase nada. Então pelo que eu percebi, gente, tem cozinha também. Hello? Dona comida? Raimunda. Hã? Dona Raimunda. Ah, que delícia. Três dias, comida em... Comida top. E nunca mexa com o cozinheiro, tá? Porque... Não, a gente chama. Tá, banheiro. Banheiro. Banheiro interessante aqui, esse que você pode... Faz aqui e ao mesmo tempo você pode tomar banho, ficar, que é bem legal. Top. Você faz um... Mano, eu percebo um pouco aqui, além de quente, é bem úmido aqui. É muito quente. Eu quero saber o que é lá em cima. Lá em cima é top. Que é onde a gente mais vai ficar o tempo aqui. Ah, é o salão de festa. Churrasqueira. Nossa. Richard, aqui é onde não vai ficar a maior parte do nosso aqui tempo. É onde a gente vai viver. A maior parte do tempo. Então eu vi que tem somzinho ali, a gente vai montar um narga. Aqui é onde faz o narga, onde tem a churrasqueira, onde fica a vontade. Aqui é pra relaxar, aqui é onde a gente passa a maior parte do tempo, entendeu? Entendeu. Então é o seguinte, galera, o que a gente veio fazer na Amazônia, mano? Tá tendo a viagem do líder, certo? Que todos que moram comigo, meu grupo, escolhem um local pra viajar. No caso, o Boquinha escolheu pra gente viajar pro Jalapão, a gente foi com ele, foi super divertido. E eu escolhi viajar pra Amazonas. Até porque, mano, é um lugar que eu tenho um sonho de conhecer já faz muito tempo. Acho que não é só eu, né, mano? Mas como todo brasileiro, tenho o sonho de conhecer esse lugar que é tão falado, tá em tudo que é lugar, faz parte da nossa história. E qual
que vai ser a programação? Porque, assim, você ouve falar muito da Amazonas, mas não sabe o que dá pra fazer aqui. O que, que não vai fazer? O que, que tem pra gente aqui? Tá. Você, o que nós vamos fazer em 3 dias é fazer um rolê, assim, intensivo. Então, de bicho, natureza, de cultura. A gente vai pra parar numa comunidade indígena, vai interagir com os caras, vai comer comida deles, vai dançar com eles, não sei o que, que é uma comunidade que fica aqui. Esse é o Rio Negro. Uhum. Rio Negro, junto com o Rio Solimões, forma o Rio Amazonas. Nós vamos no encontro das águas também. Não vai, tipo assim, nós tá saindo de Manaus. Tá saindo. Tá saindo da cidade grande e adentrando dentro da selva, galera. Vai desaparecer. Nós vamos desaparecer no lugar que sim. Então, é por isso que eu falei. Leva tudo que vocês têm que levar, porque lá é... Se passar mal, ferrou. Não tem jeito. Então, beleza. Tá. Então, vamos. É... Vai ser uma conexão com a natureza, com... interessante pra você ali. Pra ver daqui, ó. Uma lenda. Caraca. É, bem lá, galera, ó, tem um hotel abandonado que provavelmente, tenho quase certeza, a gente vai gravar nele. Mas, enfim... Vamos esperar agora, ó, o barco começar a funcionar, as coisas aqui, ó. Vai zarpar adentro dessa floresta. Vai demorar pra funcionar e pra sair o almoço? Vamos logo, rapaz. Bora, bora! Ó, tamo passando pra uma das lendas. É ali onde... É uma lenda? É ali que tem a lenda. É o que... Olha lá, galera, ó. Só que vai ser complicado, viu, pra entrar lá. Não, mas né, vamos lá. Mano, ali, ó. Não vai combinar, não vai ter que... Tipo assim, né, Richard? A gente vai pegar 3 dias seguindo tudo reto. Agora pegar, vamos sair aqui dessa. Isso aqui é um porto, isso é um porto, né? Nós vamos pegar agora o Rio Negro. Aham. Uhum. Vamos pegar. Tem um riozinho isso aqui? Como chama isso aqui? É o Tarumã. Tarumãzinho ou Tarumã? Tarumã. Tarumã. E aí nós vamos pegar agora. É, vamos pegar pra lá, tá certo? Vamos pegar pra lá. Pegar o Rio Negro. Três agora. Dias. 3 dias, brother. 3 dias. Mano, é muito. Foi feito. O que não. Agora. Não tem mais volta. Não tem mais. Bora. Olha lá a lenda lá, mano, ó. Um lugar totalmente abandonado. Adoro. Nossa, já lembrou, né, mano? Gigante. A gente vai gravar lá. Você vai precisar de pessoas? Sim, que vai ganhar um broche, né? É. Enfim, galera, bora. Já estamos aqui no rio, que vai se formar o Rio Amazonas, que é um dos maiores rios do Brasil, se não o maior. Se não o maior. E é isso. Bora, mano. Simbora, que a viagem começou. Backing out, fret is fading day by day. I'm reaching out for someone who can take away the pain I feel, the things I haven't done at all. I've lost my way, but how I felt I can't recall. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time, it comes back to you. Whoa, I'm still falling. It's bittersweet, oh, I keep on falling, oh, I like the taste of it, oh, I'm still falling, oh, but it tastes bittersweet, oh, I keep on falling, oh, I like the taste of it. Seguinte, galera, paramos aqui numa famosa praia aqui da Amazônia, que é a Barraca da Jaguaraqui. Tá ligado? Cada barraco tem o nome. Ah, tá. É a praia do Tupé. É a praia do Tupé. Só que isso aqui é uma praia, só que tá em cheia hoje, nessa época do ano. Os caras já tá levando narga lá. Mano, eu vou falar, já tá tudo bêbado aqui, viu? Vamos lá, Renan? Bora. Vem, meu câmera. Então vamos. Tá pagando bem, né? Ó, bonito esse lugar, né, velho? O que vocês estão achando do rolê do líder, hein? O rolê do líder tá diferente. Ai, meu Deus, corta aí. Vou levar o som pra lá. A escada aqui é de ponta cabeça, hein? Aqui é a cabine do capitão, ó, cabine do comando. Não vai escorregar e passar vergonha, viu, derrubar a caixa. Ah, meu Deus do céu. Tô falando? Essa caixa de som ainda? Vamos lá. Nossa, quentinha a água. Vamos ver se é quente, mas todo mundo tá falando que é quente. É, água ambiente. Deve estar uns 20, 25 graus essa água aqui. Ah, boa. Não é top? Ó, então é o seguinte, não vai passar um tempo aqui. Boa. Renan, vai você e minha irmã vlogar pra lá? Enquanto eu... Essa parte aqui, gente, eu vou falar aqui vai já. Vai lá então, vai lá. Então vamos pra lá então. Vai, deixa vai fazer uns minutos de vídeo aqui pro Renato, porque eu acho que ele quer festar, ele quer festar, ele quer gravar. Essa aqui é uma praia, diz que quando ela não tá alagada, a areia vai até lá na frente, ela tem 10 metros, ela sobe 10 metros, acredita? Vai com largada ele só pega. Deus do livro. E a água é marrom, mano, marrom, marrom, marrom. Ih, quem é mopedista aqui, Dani? Entra lá, eu não entro lá. Não, a água é marrom, nossa, gente. Parece que ela tem uma pó. Aqui começa... É, não, é uma água diferente. Vamos ver se tem lá.
Mas é legal que não tem mosquito mesmo, igual o pessoal falou, por causa da água ser mais ácida, não sei. Ela não dá mosquito. E olha onde eu não encontrei um cachorrinho aqui, mano. Olha isso. Onde você vai, meu filho? Seguinte, galera, estamos aqui no meio do rio do nada. Rio Negro. Rio Negro, né? Se divertindo, acho que o mar da... o mar da... Pega que não enche. Fique na coca, viu, gente? Quem trouxe esse bebê? Bebida do Rio Negro! Não saiu. Aí, depois da caneira! Piri, piri! Depois não pega testado, viu? Caneira. Então é isso, mas tô curtindo aqui o rolê. E já já a gente vai para a tribo indígena mais afastada do ser humano, mano. Qual que é o nome da tribo? Qual que é o nome da tribo? Eu dei uma... Olha lá! O hipopótamo! Os hipopótamos do Amazonas costumam tomar corona. Aqui podemos ver uma espécie de hipopótamo. Essa espécie tem mais de 82 anos. E continua agressiva. Enfim, galera, vai numa tribo indígena hoje, amanhã. Amanhã ou hoje? Hoje. Daqui a pouco, depois do almoço. Então, nossa, mano, é almoço ainda. Almoço, cara. Só sei que é o primeiro dia. Nós já tá doido, tá curtindo muito, ó. E os hipopótamos dessa idade já não faz mais relação com nada. Só, cara, só. Tá, isso é uma comunidade indígena. A gente tá no... Isso é o Rio Negro e a gente tá numa comunidade. Esses caras vêm do alto, da cabeça do cachorro, lá na Alto Rio Negro. São dessanas, tatuios, tucanos, caras que têm uma mesma base linguística e eles vêm procurando vida melhor. Vêm descendo no rio e ficando mais perto de Manaus e isso significa, supostamente, aqui tem turismo. Então, eles exploram o turismo. Só que assim, são originais. Você já teve aqui? Eu tô meio chicotada, velho. São índio. Por que você tomou índio, mesmo? Índio. Por que você tomou chicotada? Ah, era uma parada, tipo, é um ritual, né, deles, que é pra quando, pra virar um homem, uma parada assim, né? Pra virar um homem, isso que eu queria dizer. E não funcionou, então? Não funcionou com você. No caso do Muca, não funcionou. Só doeu pra caramba. Doeu muito mal hoje, mano. Não, já não quero mais ser, não. Dói muito? Fica marcado? Não, fica marcado, mas assim, no dia. Eu que sou muito branco, fiquei. Mas vocês não vão ficar, vai ser mais moreninho. Não, vai eu ficar, sou branco. Vai ficar. Não, eu e o Selbit ficou muito marcado. A gente é dois. Caramba. Puta, nós somos duas amêndoas, sei lá o nome disso. Você dois, uma ameba. Isso. Uma ameba. Dois palmitos, né? Eu e ele. Então. É. Mas eles não vão ficar tão marcados. Selbit, não. Vem na próxima. Vem? Tá escutado mesmo. Acho que ele vem, né, Selbão? E aí, Selbão? Tá fazendo os. Ele tá fazendo os jogos. Mistérios dele. Ainda? É, mas. O jogo dele acho que tá pra lançar. Mas você não vai continuar do índio? O que, que tem a ver com o jogo do Selbit agora? É que eu olho pra você e não consigo tirar o olho dessa... O que é uma verruga, é isso? Do nada, mano. Cara, mano, deixa eu falar uma coisa. Os dois tá brigando. Desde que chegaram, viado. Os dois se amam. Mano, é um batendo no outro. É tapa na cara e soco nas costas. Galera, deixa alguém aqui que tá com consciência. Com consciência aqui ainda. Deixa a Dani falar, então. É eu, então. Vai, Dani. Deixa a Dani falar. O que nós vamos fazer hoje? A gente vai nos indígenas agora, tá? Telena, voltar pra aquela história, tá? Então, e assim, eles vão... Tem o caissuma, que é a bebida deles, tem a formiga que pode comer, tem o tchoreu, dançar, tudo. Vamos, é cultural. Só bora? Os caras estão entregues, entendeu? Bora. Qual que é o lema dessa viagem? Se é respeitoso. Se entregar. Se entregar. Você sabe, por que ele falou isso? Porque pra ele é o mais bonzinho de todos. Ah, obrigado. Por isso você pode ficar tranquilo no seu relacionamento familiar. Porque ele é o mais tranquilo, mais bonzinho. Aí, ó, pode meter mais, ele, foi o mais difícil pra ele. Tá sendo um desafio isso aqui. Conviver com vocês não é fácil. Não é fácil. Então bora, galera. Bora.
conhecer a tribo indígena. Renan, e vamos conhecer um pouco como funciona a cultura, né? A cultura deles. Eu acho que vai ser algo, uma imersão, vamos mergulhar com uma realidade que não é nossa. Não é nossa, uma realidade bem antiga, um cultural. E eu acho que vai ser uma experiência perfeita e uma experiência que eu quis muito. Cara, eu quis muito. Depois que o Renato conheceu o Ridge, mudou, né? Gente, então bora lá então. É o seguinte, é, lá, assim, lá. Né? Posso falar uma coisa pra vocês? Tô até emocionado. Você inspirou, cara. Ele, viu? Ele é muito melhor que você, em todos os aspectos. Eu tô muito. Ele é mais jovem, mais bonito, não. Tem mais seguidor. Posso falar uma coisa? Por que eu quero ser seu amigo? Richard, posso falar uma coisa? Não, tem. Por que eu quero ser seu amigo? Eu vou falar uma coisa. Cara, por que eu tenho que ser seu amigo? Olha que menino bonito, cara. Você entendeu uma você coisa? Eu tô num processo evolutivo. Ele é um... Ele tá numa metamorfose. Se você quer saber, eu tô antes dos índios. Você tá absorvendo a cauda aí. Eu tô antes dos índios na Terra. Antes de tudo na Terra eu tô. Jovem. Eu fico só observando aqui, você é cobra coral, né? Que é isso? E aí? Agora, vamos lá. Cara, aqui. Eu tô andando de costa e bêbado, Renato, calma. Pisamos em solo. Indígena. Amazonense e indígena. Vamos esperar o chefe, né? O Richard. E também tem que esperar o chefe da tribo, né? Chegar também. Receber a gente. Massa, hein? E aí, Boquinha? Louco demais, mano. Você é doido. Nervoso, né? Ó, tudo. E aí, Gui? Legal, louco, gente. Já, já vi que tem umas tochas lá dentro. Para, moleque! Gente, bora. Meio escuro aqui dentro. Meio escuro aqui. Olá, olá. Joia. Obrigado. Tudo bom? Tudo bom? Tudo? Você é bem-vindo? Obrigado. E aí? Pinot tá onde? Beleza? Pinot foi levar a irmã dele para consulta. Foi marcado de meio-dia para tarde. Entendi. Nós estamos aqui para receber você. Obrigado. Como chama mesmo, isso fugiu, a índia mais bonita, da, como tem o nome? É, Cunhapuranga? Cunhapuranga. Tem a Cunhapuranga aqui, Baré. A filha do Pinot. É, famosíssima. Sua sobrinha. É, famosíssima. Filha dela. É. Do seu local. Como assim? Milhões de seguidores. Sério? Parece que tem 6 Faz milhões. Você... 6 milhões? Parecia um moleque. Caramba. Parecia nascido. Como é que é o nome dela na rede social? Curaguinha oficial. Essa aí é a mãe. O amor da minha vida está aqui, eu não sei. Pode ser a mãe. Cadê a Cunhapuranga? Cadê a Cunhapuranga? Boa tarde. Olá, boa tarde. Famosíssimo, Cunhapuranga. Tudo bom? Na verdade, como é seu nome mesmo? Uma vez eu cheguei aqui, eu não esqueci o nome do Pinot, cara. Deixa eu falar uma coisa pra você. Uma vez você veio aqui, você queria raptar uma indígena, porque você escutou o Pinot dizendo que ia nas diferentes etnias, que é uma questão de sobrevivência entre eles. Não, porque o que você misturam falou, sangue, entendeu? O que você falou é que os aí caras você dava aqui. Treta quando os caras, uma tribo ia na outra, raptava alguém. Não, mas não é? faz treta. Mas assim, importantíssimo pra sobrevivência. Isso significa o quê? Diversidade, sangue aberto. E você queria fazer isso se aqui? Você fecha... Não, ele veio aqui e ele falou assim. Ah, ele quis fazer. Claro, tá, não, tá, ele quis. Vamos com você, quis, né? Tá quis, amigo de você. Nossa, eu tô bem quieto aqui no meu canto. Você tá perdido agora. Tem alguma arma aí? Tem. Pra nós já começar? Flecha, isso aqui, ó. Uh-huh. Eu queria raptar sua sobrinha, meu filho. Mas eles são amistados. Vamos sentar? Amistosos, amistados. Estamos sem jeito ainda, né, mano? É um lugar que a gente nunca veio. É, com várias artes. Inclusive, eu vou levar pra casa alguns. Deve ser pra vender isso aqui, obviamente. Eu vou levar alguma coisa pra casa. Qualquer coisa, minha casa vai ficar igual a do Richard, cheio de máscara. Depois eu vou escolher algo bem legal, tá ligado? Olha essa máscara aqui, ó. Isso, ela é uma das máscaras que eu vou levar. Vou ver o que é primeiro, né, de levar, né? E é isso, mano. Tamo adentrando ainda, adaptando, hein? E bora. Não, mas gente, olha o que tem pra comer aqui, né? É vinhado. É de madeira já em decomposição, né? Besouro, mano. Olha aqui. Ai, mano. O bagulho é forte, mano. Olha isso. Ele pica? Morde? Não, morde.
precisava demorar. Deixa eu ver. Tem gosto daqui? Pode segurar a cabeça dele e comer aqui. Vamos dividir. Você falou que... Mas divide, não, mas divide. Isso aí, ficou bem bom. Vai, então vai, come metade, então. Metade com metade. Não, mas não tem como comer isso aqui. Eu com metade, com metade. Isso ia ser. Vai, então vai. Marcha. Vai, Gui, vai, Gui. O Gui come metade. Tem gosto do... Deixa eu comer, então. O quê? Peraí, gente, que eu vou matar ele. Não, coco. Eu não gosto de coco, mas eu vou comer, vai. Você morder, deixa eu só fazer. Vai, Gui. Vai, Gui. Fala só uma coisa antes, se você comer. Só antes de você comer. Proteína, não, Renato. Macaca. Macaca. Macaca, mano. Vou comer, mega. Ai, Desculpa. Ah, não dá, não dá. Hakuna Matata. Calma, vou me preparar pra aquele bicho ainda. Vamos ver. Hakuna eu e o Bruno Mata. Vai comer. Que? Por que eu, cara? Eu pago você pra isso. Bora. Ah, não. Eu sou Etiria Tucano, meu cunhado é Tatuio. Tenho Ananos, Cubeus, Tessanos e Cuindave. Aqui tem 6 dialetos diferentes. Só aqui, aqui. Só aqui. Mas é a mesma base. Mesma base. Não. Venezuelano, peruano... A comunidade indígena refere, Tatuio refere de 6 dialeto diferente. Nós indígenas, eu sou etnia tucano. Tucano, eu me criei aqui no Amazonas, da cabeceira do Rio Tiqueta. Entendeu? Por isso eu falo, para nós, entrando na Colômbia, a gente não tem limite. Colômbia, Pablo Escobar. Ah, isso. Você que faz muitas pesquisas, é isso aí. Aí na Venezuela, essa área, viu? Toda a... se a gente for para Venezuela, se for para Colômbia, a gente não tem limites. É o mesmo povo. Podemos entrar. Ah, se juntaram todos aqui. Podemos entrar. Passa fronteira. Sim, sim. Quando a gente vem de lá para cá, no Brasil, tá liberado. E assim funciona para nós. Tá? Por isso nós somos 26 grupos diferentes do Alto Rio Negro. Suprir essa condição que é fundamental para a sobrevivência do grupo. Não fechar o sangue, abrir o sangue. Aí eles invadem lá a aldeia do ouro, pegam a mulher, e tudo mais, que é natural dele. Se gostar do teu gosto, a mulher gostando de você, você convida ela para sair, bora embora. Sem pergunta do teu pai, sem permissão do teu pai, bora embora, passar duas semanas, fugir. Um mês fora, até você pode fazer. Mas só que ele vai ficar meio chateado quando você chegar lá, depois de duas semanas. E aí, ele pede um... Mas ele vai se conformar, né? Porque ele já tá morando, convivendo com uma mulher, aí que vê... Mas não tem tributo, tem tributo pra isso? Tem tributo. A tironia, você. Eu falei pra você, você viera de longe, de cada estado, você viera nos conhecer através dele, aqui nessa comunidade de Tatuio. Seja bem-vindo, eu disse pra você, né? E eu espero que vocês levem essa voz da floresta amazônica. Vocês que vieram, isso é muito importante, porque muita gente fala da Amazônia e nunca veio prestigiar o Amazônida. Tem que vir aqui. Falar da Amazônia, falar de alguma coisa, de uma hipotética virtual, é uma coisa. Vocês vieram até aqui. E por isso que eu agradeci hoje vocês terem vindo. Obrigado por terem vindo a conhecer a Amazônia. É mais. Eu falo meu idioma. O que, que é isso aqui? Ah, esse aí é a nossa bebida. Você prova, se você gostar, você bebe. Mas caxiri é diferente. É feito de mandioca. É fermentada com caldo de cana. Esse é abacaxi. Abacaxi. Fermentação. Fermentação do abacaxi. Total. Que vira álcool. Vira álcool. Thank you.
Tá gravando uma lenda no meio da floresta, do nada. Rapaz, eu corro muito, filho. Viado. O quê? Isso, corro muito. Tava gravando do nada. Depois das danças e tudo, né? Explicou bastante sobre a história. É, nem sabia, mano, que o bagulho conecta até com Bogotá, Colômbia, bagulho Rio de Janeiro. Muito massa, né? Estamos vivendo a parada e é o seguinte, mano. Vou levar isso aqui pra casa, pra mim sempre lembrar. Eu falei, vou transformar minha casa igual a casa do Richard. E também vou levar uma máscara daqui. Leva, eu tenho que tomar cuidado, que eu sou compulsivo. Aí, ó. Tá vendo? Parece ficar a pau. Mano, sua cara, viado. Eu sou o Cucu, velho. E você vai botar, tipo, e você vai colocar isso lá no seu lá cenário no e vai lembrar desse vai, dia. Exatamente. Como esse, mano. Eu vou colocar, vou lembrar, tá ligado? Se a gente não for, né? Não, esse seu é o mais bonito, mano. Vai, mano. Tô muito nervoso. O que foi? Pega esse mesmo, mano. Leva. Esse vai ser difícil dentro de levar no avião, mas eu vou conseguir. Vai. Ah, é verdade, é um avião. Olha que legal. Ó, agora o Renato tá fazendo a desenho de proteção dele, ficou muito legal e o pessoal faz assim, mano, com muito carinho. O Renato tá aqui, o Léo também tá fazendo ali o outro, ó. Eu nem vou tomar banho hoje. Não, eu quero tomar banho só no final da viagem, não tem dessa. Deixa eu ver, Boquinha, não vai fazer não? Vou fazer um. Tá fazendo desenho? Foi... Nossa, legal, hein? Só depois. Ó. Tchau.
E finalizou. Consegue preencher a barba aqui? Barba. Não, preenchimento. Legal, ficou bonito. Não vi como que tá. Tá legal? Você vê aqui, ó. Tira uma foto. Tá legal, Luiz. Mas tá legal? Ficou bato? Ficou legal. Quero fazer um. Vai, ó, puxa a foto pra você ver. Um Reels bem legal. Pera aí. Ó, deixa eu ver aqui. Ó. Onde é que é o Reels? Legal, hein? Ah, só filmar. Vai. Massa, hein? Ficou legal, né? Nervoso, velho. Chama! Ó, então vamos lá. Comprei algumas coisas aqui. Comprei uma zarada batana. Que é o... É, tem também as flechinhas aqui, ó. É uma arma indígena, na verdade, né? É, o bagulho funciona, viu? Vai pendurar um caçador. Você vem aqui. Puxa. Aqui, ó. Meu Deus, puxa, isso. Coloca aqui. Ao contrário. Ui, Bruno, se tiver... Ai, mano. O Bruno com o pé aqui, velho. Caraca, isso aqui é... Caraca, o que é isso aí? Mano, zabararana. Ah, isso é legal. Zabararaia, viado. Zabararaia. Beleza, eu comprei isso. Ah, que massa, mano. Comprei essa máscara. Nervosa. Que ela tem... escama de pirarucu. De pirarucu, que é uma escama de peixe. Eu não acreditei, desse tamanho escama mesmo. Aqui de pirarucu. Não, aqui é de cobra, né? Aqui é de cobra, falou. De cobra? Aham. Qual cobra? É, cobra. Jiboia. Jiboia. É mesmo? Ela falou, É, e dente de piranha, esses ossos devem ser de alguma coisa. Isso aqui é aqueles M&M. Isso aqui eu vou deixar bem lá no meu quarto, a sobração. Eu tenho, mano. Eu tenho um desse, um de cada desse. Ah, você vê que você não tem perfil, né? Você não tem personalidade, né? Eu tenho faz 5 anos. Você pode, inclusive, vamos devolver. Eu não gostei da brincadeira. Vamos devolver. Ah, acredito que é um bagulho único, né, mano? Ah, com certeza. Bagulho que toda vez que eu olhar, vai estar em meus sentimentos. Comprei também 2 brincos, que daqui a pouco o Thiago vai colocar em mim. Nossa, eu não tenho desses. É, pois é. É, já bate, né? Comprei uma cumbica, que eu vou deixar lá na nossa sala. Vai lembrar. Os caras sabem, toda vez que nós fazemos a viagem do líder, eu trago um bagulho. Então, do Jalapão. Um jarro de capim dourado. Capim dourado. Isso aí, que só tem lá no Jalapão. Isso aqui eu trouxe da Amazônia. Isso aí lembra bastante a Zulique, né? Bastante. Bem melhor. E tô levando também uma coruja pra mim. E também tô levando outra coruja para o meu amigo Matias. O meu amigo. Nossa, o Jota não vai nem. Ah, o Márcio. O meu amigo Tenente Matias. Ó, tô levando aí duas. Aí o Márcio, vai levar o Márcio? Uma pro Matias, meu brother. E o Matias sabe tem uma história. Que significa. Tem uma história, coruja. A história. Eu vi e lembrei dele. Então esse aqui tá vindo, ó. Matias, olha essa coruja aqui, ó. Nossa, tá vindo do. Da fonte, moleque. Da Amazônia. O Márcio vai fazer a coruja voar. Bora. Eu vou levar um bagulho pro Márcio e pro Jota. Calma, a gente não é a primeira parada nossa. Quer enfim, bora. Bom, gente, acabamos de sair da... Ô, Renato! Comunidade. Ô, Renato, olha esse pôr do sol, cara. Filma pro seu vídeo. Deixa eu agradecer, moca. Por isso. Nossa, então, sem querer no meio do caminho. Quando quer ganhar inscrito? Quando você precisar de outro rolê da hora, você quer ganhar me inscrito? Fala que eu te indico. Você encanta rolê pica. Quer ganhar inscrito? Não, Wish, é só esse um é o rolê. Se inscreve no canal dele. Ele fala sobre... Ah, esqueci sobre o quê? Não precisa. Você tá brigando. Estou brigando o dia inteiro, mano. O que nós vamos fazer agora? Você me dá comunidade, a gente vai nadar com os botos black. Mas por que chama de boto black? A comunidade chama porque no escuro ele é preto, mas no dia ele é rosa. Entendeu? Então a gente vai nadar com eles. Nós somos amigos. Nós somos amigos, tá? Esse cara não é amigo. Que ele... De novo, viado. De novo. O que nós vamos fazer agora, galera? Cara, vamos pro hotel, isso? Agora, até que hotel, brother? Esse é nosso hotel aqui. Tem como assim, seu tudo? Doutor? Essa é a nossa casa, brother. Não, mas pra onde levar agora? Nós tá... A gente um churrasco. Tá, mas nós tá indo reto pra algum lugar. Ah, subindo até uma comunidade chamada Cajatuba. Vai ficar ali encostado num flutuante. Um hotel? Flutuante. A gente vai... Lá vai ter um ponto black. Porque aqui, desculpa. Não, é ponto... Aqui, desculpa. Não há condições pra dormir, pra né? Então assim, na hora de repousar, a mora sagrada, Rasmussen, você quer me tirar até que isso? Bom que você fala isso, porque assim, as pessoas vão te odiar mais ainda. Você não consegue dormir numa rede, é sério isso? Não, eu dormi duas redes. A gente fez tudo, a gente fez de tudo pra trazer você aqui, você ele não consegue dormir numa... Ele fez um filho numa rede já, na Amazônia. Ah, enfim, vamos lá, galera. Não é isso, mano. Eu acho que a briga dos dois vai ser o protagonista dessa minha série Amazonas. Sério? Mano, é isso. Eu tô muito feliz. Já o primeiro dia, eu já fiz várias coisas. Eu não filmei tudo, muita coisa. Comprei uns bagulho, mano, que eu vou falar. Eu comprei de lá, velho. Vamos curtir! Fiesta! We'll be right back.
dia. Bom dia pra todo mundo. Já coloquei meus brincos que eu comprei lá na comunidade indígena. E acordamos hoje, literalmente, no meio da selva amazônica. Um lugar totalmente selvagem. Tô até falando já igual o Richard, gente do céu. Mano, ontem, eu não vou mentir pra vocês, velho. Ontem, de noite, nós ficou muito doido, velho. Mano, gente, ó, vocês não tá ligado, velho. Não é curtiu esse rolê, velho. Vai por mim, no primeiro dia, cê é louco, velho. É o seguinte, só pra vocês entenderem. A gente tá no meio da floresta, Amazônia. Tipo assim, você não... Não, não tem uma cidade ali atrás da árvore. Não, não, tá no meio do nada, galera. No meio do nada, tá ligado? E aqui é um ponto base, porque logo ali tem um hotel, tá ligado? Um hotel que vocês viram pela imagem do drone ali. Tem um hotel com alguns chalés e tal, que a gente passou a noite lá. E é o seguinte, mano. Temos bastante atividade pra fazer hoje. Uma das atividades que a gente ia fazer era ver o boto, mano. Tipo, nadar com os botos bem lá, ó. É bem nesse chalezinho aqui, rosa, que vocês estão vendo. E só que, mano, a gente vai acabar deixando pra amanhã, tá ligado? Pra amanhã mais cedo. Então agora a gente vai visitar o jacaré e os macacos, tá ligado? Que é o Richard que sabe os rolês aqui, tá ligado? Então vamos descer aqui. Dá licença. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Richard, então é o seguinte. Bom dia, mano. Se ele conseguisse colocar no vídeo de novo. Cara. Não, mas não, todos os vídeos. Mano, vocês estão brigando desde. Mano, paguei, já é outro dia, gente. Você ficou falando que eu sou caloteiro. Acabei de levar o Thiago 150. Pagou mesmo? Tá bom, gente. Eu falei, não cai na conversa do Richard. Richard. Cadê minha carteira? Você pegou da minha carteira? Calma. Não, mentira. Mano, vocês não tá ligado, esses homens. A batalha deles. Eles se amam, velho. Se amam, velho. Ei, Richard. Qual rolê hoje? Hoje nós vamos descer lá pra um hotel que tá abandonado. Não é aqui, é um hotel. E aí tem um grupo de macacos que são acostumados, porque dentro do hotel se acostumaram com as pessoas. Uhum. E vão interagir com a gente aqui. Os macacos. Muitos e depois macacos. Jacaré. E depois nós vamos fazer focar jacarés. E depois nós vamos voltar só de noite também. Só de noitaça. E nós vamos uma hora e meia de canoa. Nós vamos uma canoa que nem aquela ali, ó. Canoazinha. Ah, nós vamos num barquinho. É, canoazinha. Entendeu? Todo mundo junto. Bora. E separado mesmo. Bem, bem seguro, né? Ah, seguro total. Como você viu tudo aqui com muita segurança. Enfim, né? Mano, nós vai numa canoa igual essa aqui. Gente, seguinte, ontem de noite a gente ficou curtindo aqui, ó, nessa área aqui. Mano, aqui foi um palco de um show aqui, ó. E os botos tava vindo aqui, mano, até que, tipo, às vezes a gente viu vários botos aqui já. Aqui, ó, nós vai nesse barco aqui, ó. Louco ou não, Boquinha? Água é louco. Hã? Valeu ou não? Vamos? Vamos. Lavar banana pra. Vamos ver o jacaré? Macaco e jacaré hoje. Uhum. Mano, é muita. Mano. Esconde a banana do Bruno aí, que se ele tiver com o whey na mão, ele vai misturar e vai comer. É muita brisa aqui, mano, que tipo, mano, tá meio do nada, gente. Tipo assim, não tem nada pra lá. No coração da Amazônia. Mano, tá no meio de tudo, velho. Mano, isso pra mim é tipo assim, assustador e fascinante ao mesmo tempo. Mas enfim, bora, vamos, que o bagulho vai ser doido. Bora. Tchau! Macaco, hein, tchau! Depois, tomara que nós voltar vivo. Você tá vendo o que a gente tá fazendo, né? Tá deixando o barcão e entrando no barquinho. É. Mano do céu. Conecta aí. Mano, tá no meio. Tá no meio da floresta amazônica, gente. Só vamos, aqui. Só bora. Meu Deus, ainda vai bater! Mano, ainda vai entrar ali dentro. Esse é o Igapó. Hã? Igapó. Esse é o Igapó. Eu moro, vem do Igapó. Olha isso, mano. A floresta inundada. É porque é o seguinte, né, galera? Aqui nós tá na época de cheias, né? Tá quantos metros o nível do rio? Mais de 10 metros. Mais de 10 metros? Alguém matar. Olha isso, mano. Cara, mas é melhor assim do que ele. Caralho, velho. Tá mó desespero. Pô, tá lembrando, né, ô Boquinha? Porto Rico aqui, né? Tá. Bastante, né? Só que com água preta, né? É. A água aqui, gente, é muito escura, gente. Tamo indo, tamo indo. Tamo na selva amazônica, moleque. Tem uma pergunta. Bora! Segura, gente! Ai. Fudeu! Meu Deus do céu! Estamos entrando aqui agora na Floresta Amazonas. A floresta que tem mais de 2.000 anos. Aqui do lado direito podemos ver... Ali, ó! Ali, ó! Ah, ele flutua, bro. Era o jacaré. É isso mesmo. Mano, ele tá no meio tá da... Ele tá no meio da floresta, velho. Agora os peixes amoa mesmo. Nossa, velho, que brisa, cara. Mano. Nossa, a gente tá no meio... Uia, velho, que belezinha. Nossa, mano, eu tenho que fazer um agradecimento, velho. Especial aqui. Obrigado, Muca, por proporcionar... Não, mas eu nem enchi o rio, não, cara.
tá enchendo sozinho, não fiz nada. Olha isso, mano. Sabe que você não fez nada. Olha, mano, tá no... Cara do céu, o que que é isso aqui? Oi. Coberto por água. Tá aí, ó. Seis meses. Olha isso. Quando na seca aqui é uma floresta. Mano, isso aqui só existe em filme. Isso aqui só existe em filme, mano. É ou não é? Onde você vai? Onde você vai catar? Mano, onde você vai catar um barco e andar nas águas em cima de uma floresta? Anaconda. Isso aqui é uma floresta, mano. Anaconda. Um, dois e três. Anaconda tem? Tem. Não, é só no filme, mano. Bom, hein, aí, ó. Ah, vai, velho. Nós tá no meio de uma floresta. Vocês não tá entendendo. Vocês não tá entendendo, velho. E como que nós vamos saber voltar agora? Fodeu. Nosso amigo Flávio com uma cara de turista bom. Nossa, mano, morre de medo, velho. Bora. Seguinte, gente, chegamos aqui nos macaquinhos. E o bagulho é selvagem, aqui da floresta mesmo. Vou tentar chegar perto. Parece os mico-leão dourado, muito pequenininho. Ó. Oh. Nossa, que macaco bonito, mano. Caraca, são lindos mesmo. Caraca. E olha a cor desses bichinhos. Aqui, ó, isso aqui. Ah, pulando, ó. Gente, eles vão entrar, tá? Só deixa a gente se acomodar. Olha lá, tá com o filhotinho nas costas, mano. Dá uma olhada. Mais bonitinho, filhotinho. Deixa eles entrar. Nossa, morde meus dedos, velho. Vem cá. Aqui, filhotinho, mano. Aqui. Olha o filhotinho, mano. Bonitinho. Eu também tenho, gente. Nossa, se come, hein. Oh, yes. Nossa, que da hora, viado. Deixa eles ver que você tem banana. Nossa, vem aqui, viado. Mano do céu. Olha o tanto aqui na minha mão. Mano do céu. Mano, ele tá na disputa aqui comigo, cara. Banquinho. Que fofinho, velho. Olha, cara. Que fofinho, tá? Olha aqui, cara. Olha aqui, mano. Olha aqui. Olha aqui. Saiu fora. Cadê? Tem mais? Dá outra banana aí. Dá mais banana aí. Olha a boca. Olha a coisa mais linda. Que da onda, mano. Ih, treta. Calma aí, macaca. Dá mais aí. Ai, cara. Olha, subiu na minha perna aqui, ó. Leva. Olha, vocês estão com o curador. Olha esse filhotinho, mano. Aí, cara, o macaco não come caco de banana, só banana. Olha que bonitinho. Me dá uma mamada. Olha que viado. Me dá uma mordida e vai. Mano, não tá sem nada de banana aqui. Ih, você pegou tudo. Que macaco que é isso, Richard? Saimiri. É micoteiro. Extinto ou não? Não, esse aqui é bem comum. Que eles são grupos grandes que você tá vendo aí. São, às vezes, é no, com macaco prego também. Aqui, são, mano, são... Doces. Aqui, vem. Eles foram acostumados aqui, porque aqui tinha um hotel que tá abandonado. O hotel foi o maior hotel de selva do mundo. Aqui perto? Chamaria U. Aqui, olha. Bem aqui. No meio dessa floresta. Ainda vai lá, né? Vamos lá. Olha isso, mano. Que coisa linda. Acho que a mãe com o filho é... Olha aí, gente. E tá com o filhotinho ali, ó. Muito massa. Imersão, uma conexão com os animais aqui. Não, mãe, olha. A gente tem bastante confiança, né? Legal, hein? Olha, legal. Ai, cagaram aquele bicho. Tô jogando medo. Vem aqui, ó, vem. Olha aí. Olha como eles mordem, galerinha. Opa! Eles é forte, né, mano? São fortes demais, mano. Aqui, ó. Não. Olha isso, tanto. Vem, gatinho. Muito massa, é sério, louco. Mais dentro. Eu tô feliz. Bom, gente, a gente tá procurando agora outros grupos, né? Agora a gente vai tentar pegar uma outra espécie de macaco, o cucu navara. Ele também é típico aqui da Amazônia. Eu nunca pega esse direto. Vamos então procurar ele e boa, mano. Que legal, velho. Gostei. Bacana. Massa pra caramba. Maravilhoso. Agora vamos passar na frente do hotel também aí, né? Então, esse hotel nós vamos gravar uma lenda. É, mesmo, né? É uma lenda amazônica. Simbora viver experiência no Amazonas.
Quando a noite cai no meio do Amazonas, podemos ver um dos pajés supremos. O pajé supremo tem uma luz sobrenatural e também uma barriga meio saliente. O pajé supremo tem também o seu piloto cargueiro. Esse piloto tem a responsabilidade por levar o pajé para o seu dormitório quando a noite cai. E o pajé... O pajé vai saindo com o seu bote. E o piloto não vai soltar. Meu Deus do céu. Seguinte, gente. Anoiteceu aqui, a gente já tá no nosso barquinho. A gente chegou, comeu um churrasquinho gostoso. E agora o que nós vai fazer, mano? A gente vai pro nosso hotel, que é o hotel de selva. Já te busco aí, Muca. Vamos lá. É, a gente vai no hotel, que aqui do lado dá pra gente ir remando mesmo, tá ligado? E eu acabei não mostrando lá, mas eu dormi ontem lá. E é isso, estamos num barquinho aqui, mano. Barquinho, ó, qualquer coisa, filho, o barquinho afunda, filho. Eu tô com câmera, celular, eu não quero afundar. Eu vou voltar te buscar. Já era, mano. Tchau, Muca. Bora. Mano, pra ver, isso aqui que vocês estão vendo, essa escuridão aqui, mano, é isso mesmo, tá ligado? Ó, e é 10 da noite agora, ó. E essa escuridão mesmo, mano, não dá pra ver nada. Olha aí, ó, tamo deixando o lugar. Ó, tamo indo, ó, no meio do nada, mano, não dá pra ver nada, ó. Mal dá pra ver água, mas já vai dar pra ver o hotel. Já estou vendo a luz do hotel. Estamos chegando. Nossa, lá tem um tucano, ó, ali naquele bagulho laranja, que é o nome daqui. Tá de noite, amanhã eu vou mostrar isso aqui de dia pra vocês, tá? Estamos sendo atacados! Where are you from? From, man. Rússia? Rússia. Uau, wow, chegamos no hotel. Come to the Brazil. Tô. Come to the Brazil, man. Tô, Bruna. Vem que os... E aí? O russo tá te puxando, velho. É os russos. Uka, manawara. Calma, segura o celular aí. Segura aí, você. Vai, mano. Renato, bate nele, Renato. Bate nele, Renato! O Cauca Manão! Renato, ele tá... ele tá descontando que chegou a abrir o quarto dele aquele dia! Ninguém mandou você abrir o quarto dele aquele dia! Eu tava doido. É. Chegamos. Ei, mano. Meu celular caiu. Meu Deus do céu. Tem imersão. Toma um pouquinho. Calma, calma. Manauara. Como que eu vou descer daqui, meu Deus? Mano, não sei, velho. Fazer uma manobra. Depois é do lado aqui, pô. Tem aí, do lado? Ah, mas... Queria me molhar também, sabe? Mano, mas acho que tem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui onde eu tô tem um bagulho, ó. Então dá a mão aqui. Pera aí. Vem. Tem? Ah, tem. Isso. Enfim. Aqui é onde a gente dorme, né? Que lugar é só uma base. E é um hotel de selva, galera. É um hotel de... É um hotel que, ó, fica, mano, a água tá aqui. E se dorme nos quartinhos, ó, que tem as madeirinhas ali que você fica sobre as águas, tá ligado? Olha que belezinha. E é enorme isso aqui. Ontem eu cheguei a me perder aqui, mano. Porque eu nem tava doido. Chegamos aqui e falei, meu Deus do céu, onde que nós tá? Mas é muito bom, mano. Vamos lá já pro nosso quarto. Vou mostrar um quarto pra vocês. E eu vou buscar o Muca lá. Mas de dia eu vou filmar esse lugar melhor pra vocês, tá bom? Estamos chegando no nosso chalé pra ver aqui, ó. No meio da floresta mesmo, filho, ó. No meio da floresta amazônica, né, mano? Olha, ó. Esse que é o nosso chalé, mó gostoso. Perdão. que quartinho deles, hein? É, não tô vendo lugar pro Muca aqui, né? Seu lado. Pois é, essa é minha caminha, boquinha. Quartinho, né? Um chalezinho simples, mas gostoso. Tem aqui nosso banheirinho. Ó, desce pra tomar um banhozinho, ó. Água quentinha, banheirinho. Cheirinho de madeira. É, agora eu vou fazer o seguinte, vou lá buscar o Muca, ela vai dormir e amanhã cedinho eu mostro melhor esse lugar pra vocês, tá bom? Então, segundo dia na Amazonas completo, nessa floresta selvagem. Vai dormir já, Boca? Já, né? Vou dormir primeiro com o Muca. Então é isso, até amanhã, hein? Bom dia, gente. Acordamos em outro chalé, somente eu e o Boquinha, porque ontem aconteceu uma das histórias de terror, juro, mais insanas da minha vida. Só que eu vou deixar isso pra alguma história de terror, né? Né? Foi louco, hein? Não, foi ou não foi? Deu medo ou não deu? Deu. Hã? Mais mesmo foi o Bruno.
Um dia, mano. Um dia. Eu vou contar isso pra vocês, mano, eu sério. Eu não curto esse negócio de história de terror. Quando você faz o vídeo, eu não participo. Aham. Uhum. Mas essa eu vou estar junto pra ajudar. Uhum. Galera, olha só. Como que é que... De noite, mano. Não tem nada a ver, velho. É um lugar totalmente diferente de noite aqui. Agora de dia, um lugar totalmente, mano... Nossa, muda tudo, velho. Muito bonito. Água pra tudo que é lugar, ó. Olha só que belezinha, ó. Né, o rio tá cheia. Tá no 5, acho. Vamos tentar acordar eles aqui. Olha que coisa linda. Olha aí, ó. Muito bonito. Agora a gente vai pegar um barquinho pra ir lá na nossa base, moleque. Agora a gente pega um barco. Era, moleque. Pra gente ir pra nossa base. Meu Deus, pisando toda. Aí, ó. Olha o hotelzinho, como que é, filho? Hotel a selva. Muito bom, velho. E lá a nossa base, lá. Então nós veio de lá até aqui de barquinho, mano. Olha lá, ó. Tá indo pra lá, ó. Massa, né, Gui? Nervoso. Só o Bruno que não gostou. Um dia eu vou contar essa história, um dia. Aí, ó, chegamos. Bom dia! Bom dia, bom dia! Bom dia! Daqui a pouco a gente vai ver os botos. Já estamos quase, ó. O boto tá ali, ó. Tá ali. Do ladinho. É o seguinte, eu vou fazer a troca. Ontem, primeiro dia eu tava mais good vibes. No segundo eu tava mais indígena. Hoje, o pai vai montar agora no ocre, moleque. Vai dar de bicicleta? Hoje o rolê vai ser agora, moleque. Agora só chama. Então bora. Se ele tinha o óculos, por que ele se matou pra pegar aquele de volta? Nossa, mas ele gosta mesmo. Nossa, né? Ó, vocês vão aparecer um pouquinho. Então aqui. A gente vai gravar um... Tá gato. Seguinte, eu vou gravar um top 5 aqui pro Richard, e um top 6 pro Muca. Vai ser lá no canal do Richard. E daqui a pouco a gente vai lá pros botos, né? Os botos Jacarandá, que é a coisa mais bonita aqui de Manaus, certo? Então bora. Chegamos no boto. Agora que a gente vai fazer a conexão com o boto. Chegamos aqui na parada, é aqui que a gente vai ver os botos, mano. Olha isso, aqui fica os pirarucu. E é isso, mano. Vamos esperar o Richard levar no lugar aqui certinho, bora. Ó, aqui tem uma lojinha também. É bem parecido com a da aldeia que a gente veio, ó. A gente tem até as máscaras, tá ligado? Eu vou aproveitar e vou comprar um presente pros meus amigos, tá ligado? E pra não dar briga, eu então, vou comprar tudo igual. Eu já tô aqui então, viu? Mas é da Amazônia. Seguinte. Eu também tô aqui. Tô comprando esse arco e flecha aqui, ó, que foi feito aqui na Amazonas. Amazônia, tá no meio da Amazônia ainda. Comprei pro meu amigo Márcio, um outro também tô levando pro meu amigo Jota. Isso aqui eu tô levando pra minha mãe, colocar lá na casa dela. Poxa. Ah, não. Tenente Matias vai ficar sujo. Ele já ganhou. Mas eu comprei. Ah, legal. É o seguinte, vou pedir pra eles colocarem, tipo, lá na parede deles, ó. Tá mó legal, ó. Mano, aí o cara vai olhar e vai falar, putz, esse aqui veio lá da Amazônia, tá ligado? E veio mesmo, que nós tá no meio da floresta, ó. Nos botos, no meio de tudo, enfim. Então vou levar esses três aqui. É muito grande. Ó, os caras tá chamando aqui os botos. Olha lá, olha lá embaixo, ali já. Ó, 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 ó. Olha isso. Agora é a hora de se mover. Olha o tamanho. Olha. Olha o tamanho. Gigantesco. Ela vai entrar aqui? Ela vai poder entrar depois aqui? E vamos ficar com eles aqui, fazer uma interação. Ó, colocamos as boinhas, né, mano? Não aguento. Vem aqui, câmera. Vem aqui, Rafa. Vamos lá. Estamos entrando. Chega! Pode deixar. Você tá pisando no chão? Aqui já não é uma plataforma, né? Não, o limite é aqui, ó. Gente, ó. Nossa, que gelado. Nossa, tá piga de céu. Tô vendo. Olha isso, gente. O boto tá aqui, gente. Olha isso. Mano, ele é gigante, né, velho? Tipo, enorme, mano. Ó, veio outro já. Então, ele debaixo d'água, ele é vermelho, mas quando ele sobe, não. É, o que deixa ele rosa é a água, né, mano? Ele é cinza, na verdade, né? Ele é cinza avermelhado, com algumas partes dele mais na sim. Área. Mas ele tava bem aqui, galera, ó. Vou descer a câmera. Ah!
Gostoso! Mano, ele é muito grande. E detalhe, tá? Ele não tá preso aqui. Olha, ele tá. Ele tá no meio do rio aqui, gente. Olha, ele tá aqui, ó. Tá do seu lado, filho. Olha aqui, ó. Isso aqui não é peixe, não. Isso aqui é uma. Isso aqui é uma jiboia que você tá vendo, viu? Viu, boa? Joga nele. Joga aqui, meu filho. Mano, né, Richard? Ele tá no meio do rio. Ele é selvagem. Ele é livre. Ele não é. Não tá em cativeiro aqui, não, gente. Olha, tá aqui embaixo da gente. Ele vai vir. Ele tá vindo, gente. Ó. Gigante, mano. Gigante. Que interação foda. Cara, detalhe, tá, gente? A gente tá aqui, ó. A gente tá aqui, ó, no meio do rio. Do qual rio? Ele tá no meio do Rio Negro, mano. É muito massa, velho. Mano, muito massa, velho. Nossa, delicioso. Olha lá, olha aqui, ó. Ó. Seguinte, gente, esse aqui é o pirarucu, ele é destinado, ele tem na Ásia, México. Você sabe quando é o pirarucu? Quando ele tem essa parte aqui, ó. Aqui tem mais ou menos 3 graus de Fahrenheit. Ele serve pra cortar o vento, entendeu? É um peixe que ele ataca pelo ar, ele ataca pássaros, morcegos. Meu, tem uma maçã lá em cima, ele voa até 4 metros de altura, esse peixe. Vamos ver que aqui a guerra dele, é falsa, ele respira no ar e volta, entendeu? E também a casca dele já foi feita para armaduras de gladiadores lá na época de anos 880, né, mano? Por aí. Enfim, vamos lá. Aqui tá o pirarucu, gente. Ó, nós vamos colocar aqui um pedaço. Ó, vou mostrar pra vocês como que faz, viu? Ó, vamos lá, gente. Ó, vou chamar ele aqui. Ele vai acertar a vara na sua testa. Já usa como thumb esse daí, tá, Lucas? Esse é o pirarucu! Esse é o ataque! Veja, gente! Tá, pô, deu, levou um tiro ali na água, viu? Ele tá vindo. Ui! Deu, tá, peguei, gente! Esse é o animal! Esse é o animal! Ah, quero fazer isso também! Desiste, viu? Viado, foi difícil segurar ele. Mano, muito massa, não existe, mano. Eu nem sei que peixe que é esse. É o pirarucu. Ô, gente, agora fala, sai, qual é a história? O maior peixe de água doce, mano. Olha lá, vamos ver a Dani primeiro. Eu vou até esclarecer, entendeu? Olha quem tá se coçando pra vir explicar o que é o pirarucu. Olha. Quem? Olha quem tá com o meu filho. Olha lá, olha isso! Olha o tamanho disso, velho. Olha isso, velho. Tá feito! Explica. Maior peixe de escama de água doce do planeta. Desculpa. Aqui, ó. Pirarucu. Ele só existe aqui. Só na Amazônia. E é o maior peixe de água doce com escamas que existe no planeta. Escama. Passa de 200 quilos, cara. É aquela escama que eu comprei a máscara. Exatamente, que você comprou a máscara. É uma armadura aquilo ali. É uma armadura. Usada onde, Rex? E é permitida a pesca dele. Não. Então ele tá fazendo algo ilegal aqui, ó. Olha aqui, ó. Tô pescando. Mano, gente. Por isso que não tem anzol. Tô brincando. Mas aqui esses peixes estão autorizados, eles têm um... Sim. Não, mas sim, eu posso ir pescar eles? Não. Na natureza, pesca e solte. Talvez sim, né? Porque você entrou, você pode soltar. Mas só manejo de pirarucu. O pirarucu, se você comer ele, veio de áreas de manejo. Que aí é uma forma sustentável de manejar. Sim. Pode manejar árvore, pode manejar peixe. Tem que saber manejar, é isso. E aí é autorizado pra isso. Mas um peixe perigoso, se eu entrar ali dentro, eu vou levar. Eu acho que assim, a gente devia fazer alguma coisa diferente agora. Que eu vi alguns vídeos muito legais, cara. Dos caras, por exemplo, colocando peixe na boca e colocando assim. Isso é uma coisa legal. Você quer tentar, Richard? Vai. Não, eu tô dando umas ideias. Nunca. Beleza. Ó, vamos tentar filmar o peixe perto aqui, ó. Eu vou trazer bem aqui perto, ó. Eu já percebi que eu não posso puxar muito forte. Tem que estar só segurando. É. Tira a cabeça. Não puxa, mano. Agora vai tentar pescar outro. Mano, olha o tamanho desse peixe, gente. Vai, Léo! Ai! Só segura! Nossa! Tá, pega, mano, que susto! Thiago, vai, Thiago! Quem pegar o peixe é dele! Vai lá! Quem pegar é dele! Vai, Thiago! Para! É um susto! É um peixe dentro da água, Thiago? Se você não colocar o peixe dentro da água, ele não vai. Ele tá ali, eu tô vendo ele. Eu não vi ele vindo, mano. Acabou a história. Pra acabar a história, o Thiago não vai pegar o peixe? Ah,
Ele não gravou você pegando nada aí. Viado. Esse bicho muito forte. Muito forte, mano. Muito, muito. Que foda, velho. Queria ver um pessoalmente, tá ligado? Queria ver. Tá colocando amei. Ver o tamanho muito massa. Pegar, ó, mostra lá o vai boquinha. Vai, boca. Escapou, esse é o maior que eu peguei. Esse é grande. Escapou. Pegou de novo. Pegou. Ai! Caraca, só da Cristo. Vai, não. Olha lá, molecada. Segura bem, viu? Olha o tamanho. Vai. Um dá mais, Renan. Um dá mais. Isso. Olha o tamanho desse monstro. Tá festa. Opa. Escapou, escapou. Vai, vai, pega, pega. Eita, desgrama! Viado! É que ele te matou! Sorta! Que gostoso, viado! Ah, quero virar uma coisa só pra pescar! O dia que você conseguir pegar um peixe desse aí. Ah, eu vou mandar mensagem pro meu amigo Fábio, tá fregona! Vai, Renato! O maior pireiro! Fala, tá vindo! Tá vindo! Meu bote é muito rápido, velho! Você não consegue ver ele chegar, ó! Renato, eles estão do lado lateral esquerdo, 3 Fahrenheit pra trás! Ó, Renato, ó, vou ensinar você como é que pega um. Ó, fica olhando, Bruno! Ó! Pegou. Peguei o maior! Nossa! Peguei o maior! Aqui o meu, aqui pega o meu! Vai, Renato, outro, vou pegar outro. Não vai ter Ferrari pra pegar esse aí, não, viu? Porque pega 5, o Renato não pega nenhum. Pescador, né, pai? Tá ligado? Peguei! Ah, não é possível! Peguei, Renato! Aqui, ó! Aqui! Bate na água, seu. Pega! Será que é porque o seu peixe tá você morto? O peixe estragado. O peixe, o peixe. Não, não é possível, mano. Vai dar um minuto. Ruim de pescaria, hein? Ninguém quer começar, não. Ai, pegou! Pegou! Não puxa, não puxa, não puxa. Olha o tamanho de. Olha o tamanho! Caraca! O tamanho! Nossa! Uou! Quase que eu também comi o peixe. Mano, que situação foda, velho. Que massa, velho. Não, esquece! Bom, galera, depois dos botos do pirarucu, a gente pegou a nossa embarcação e veio o rio abaixo e voltamos aqui pra base, certo? Que de Manaus, então nossos barcos já tá aqui, ó, já estamos colocando as malas lá. Porque agora a gente vai pro hotel top na frente também aqui do rio, coisa linda. Tem piscina, tem tudo, então bora. Estamos arrumando as coisas. Seu barco aqui acabou. Só amanhã. Chama! Chama, chama, chama. Tá ficando escuro aqui, gente. Aí, ó, tamo indo. Indo embora, tá bem escuro já. Hotelzinho, né? Vamos agora, né? Tá descansadinho. Merecido, né? Essa semana o bagulho foi doido, hein? Foi doido. 3 dias no meio da selva e agora vamos voltar pra civilização. Então chama, filho. Bora. Bora, bora. Obrigadão, Renato. Obrigado, viu? Chama, chegamos. Vamos pro hotel. Chama. Tá, pega. Dois, mano. Tamo no 2. Mano, tô cheio de roupa. Suado, fedendo. Rapaz do céu, tô louco pra cair naquela piscina, velho. Vamos ver que eu peguei um quarto top. Cara, foi com. Olha aí, qual que é? 200 e alguma coisa. Chama! Ai, que é minha roupa aqui, boquinha. Aí? Nossa, gigante. Nossa, eu nunca vi um quarto desse tamanho, velho. Meu Deus do céu. Nossa, mano, duas camas de casal. Onde que nós ia ver isso, mano? Abríssimo. Aqui, ar. Pelo amor de Deus. Então, galera, esse aqui é o nosso quarto. Eu pedi com vista pro mar, que no caso o rio. Nossa, é, achei que ia ter uma sacada aqui. Deixa eu ver se aqui abre. Ah, é, porque só vai dar pra ver isso aqui de dia. Tá de noite, ó, mas ó. Olha aí, ó. Tem uma piscina ali, amanhã nós vai. Deixa eu dar uma olhada do banheiro. O banheiro também gosta bastante. Banheira? Banheiro, normal. Então é isso, gente. Voltamos pra civilização. Agora a gente vai sair pra um rolê, que eu não vou poder filmar, né, mano? Que é rolê de festa, esses bagulho. Vamos ver. Eu vou tentar fazer uma take lá onde a gente vai, tá bom? Então é isso. Só bora se arrumar e bora pro rolê. Bom dia. Acordamos bem cedo hoje aqui no nosso quarto. E olha a vista que eu falei pra vocês ontem, mano. Você vem aqui, ó, você tem vista do Rio Negro inteiro, certo? Até daquela ponte lá de Manaus. Se não me engano, logo ali na frente também tem uma piscina. A gente vai descer lá, tomar um café da manhã agora. Já vamos dar uma olhada também na piscina, nas partes legais do hotel. Que hoje a gente vai curtir bastante e vamos fazer algumas coisas diferentes. Então bora. Olha que legal aqui o elevador tem... vista pro meio de tudo aqui. Massa, hein? Chique bagulho, fi. Vamos tomar um cafezinho agora.
Vamos pra piscina agora. Acabamos de comer. Acho que a gente jogou o cartão aí dentro, hein? Aí, ó. Essa aqui é a piscina. Cadê a piscina, meu Deus? Mano, o hotel é a coisa mais linda, gente. Mais linda do mundo. É que hoje tá bem nublado aqui. O Richard falou que a gente deu até sorte, mano, por não ter chovido, né? Não ter dado chuva todo na semana. E realmente foi. Nossa, piscina enorme. Isso. Caramba, parece que nós tá na México. Olha, aquela ali é a piscina, de frente pra natureza. Tem até um barzinho ali, ó. Chama, fi. Se os moleques descobrir isso aí, tá fodido. Aí aqui tem essas poltronas, aqui, ó. As piscininhas. Mano, eu vou falar, eu tô morrendo de sono ainda, velho. Tô quebrado dos rolês. Parece que eu acordei hoje, mas eu levei uma surra, fi. Ah, parece que tem uma praia mesmo lá, hein, Renan? Parece que tem uma praia aqui em Manaus. Hã? E tá funcionando. É uma praia que tá fumegando, fi. É uma praia de rio, né? Gostoso. Uia, gente. Tem uma praia do lado do nosso hotel. Olha que legal, ó. Praia de rio mesmo. Água de rio, no Rio Negro. Meu, uma praia linda. Perfeita. Dá pra curtir, né? É, falou. O Richard falou assim que aqui é a praia mais bonita que tem. Que é a única também, mas é a mais bonita. Ué, só tem uma? Como que é a mais bonita? Não, tô brincando. Não sei se tem mais. Ele falou assim que esse é o lugar mais bonito aqui, da Ponta Negra. É o nome do lugar aqui. Massa, hein, véi. Mas é isso, gente. A gente tá se acordando ainda, tá, né? Já estamos no café da manhã, estamos se organizando e vamos ver o que a gente vai fazer hoje, mano. Então, chama, filho, chama. Olha o tamanho do bagulho, filho. Olha o tamanho desse hotel, filho. Nervoso, irmão. Então, bora. Bom, gente, hoje já pegou o barco novamente. Já é nosso quarto dia. A gente vai vir no encontro das águas. É, galera, não dá pra ver direito, mas tá aqui, ó. Rapaziada, vou tentar mostrar pra vocês agora o encontro das águas. Boquinha, onde que é mais ou menos? É isso aqui tudo? Tudo isso aqui, ó. Ó, dá pra ver tá que... Tá misturando tudo. Dá pra ver que a água ela é um pouquinho mais barrosa mesmo, porque a água não é tão escura. Ó, conta onde a gente tava. Com óculos, como a lente é... Ó, calma aí. Olha aí, galera, ó. Tô tentando filmar pra vocês, ó, mas não mostra tanta diferença, ó. Não dá tanta. Daqui pra lá, daqui pra cá. Isso. Não é que aquele navio também passou acelerando. Ó, na questão, aquela bonita mesmo, é, geralmente ocorre quando uma vez por ano, só, né, seu Alberto? É. Uma vez por ano que tá é... limpinho também, né? E quando o céu tá limpinho. Quando o céu tá limpinho. E hoje choveu, então deve ter mexido mais água ainda, né, Boquinha? Então, rapaziada... Olha lá os golfinhos. Mais golfinho por aqui também. Então, esse aqui, rapaziada, é o encontro das águas. Bagulho louco, né, Boquinha? Bagulho tipo, louco. Tipo, se você olhar lá na frente... Dá pra sentir um pouquinho de diferença. Bagulho é louco, rapaziada. Vai pegar lá os botos? Tem vários... Não, esse aqui é outro tipo. Esse é o golfinho... É, Tucunavara. Esse aqui é diferente. Lá, um monte de boto, mano. Nossa. Ô, Rê, não dá tanta diferença, mas tem muitos golfinhos aqui. Muito. Não tá dando diferença hoje. A gente tava conversando que é o seguinte: é uma vez por ano que é aquele bonito mesmo, que dá pra você ver toda a diferença, tá ligado? Ah, não avisar isso antes, não? Não. Nós andamos. Alberto, vamos pra lenda então, Alberto. Bom, galera, hoje a gente saiu um pouco de Manaus e veio pra uma cidadezinha aqui do lado, certo? Presidente Figueiredo, mas continuamos na floresta amazônica, né? Continuamos aqui em tudo. E a gente veio aqui numa lagoa azul, a gente vai visitar umas paradas naturais, tá ligado? Depois a gente vai no fervedouro, igual tinha no Jalapão. A gente vai em algumas cachoeiras, enfim, bem bonito. Olha que lugar louco, mano. E a água é natural daqui, né? Que cor, coisa mais linda, mano. Azulzinha. Ó, esse outro lado aí, então, ó. Aqui também, azulzinha. Da hora, né? Nervoso. Mano, você acredita que a galera não quis vir, mano? O Thiago, o Renan, Dani, Gui. Eles preferiram ficar no hotel, mano. Isso, massa pra caralho ficar no hotel. Da hora ficar no hotel. Nossa, é louco, olha isso. Filma aí que nós já vai dar um pulo. É fundo aqui? Pula. Não, é fundo? Sabe nadar, Kenny? Não. Então pula, já corre pra borda. E vem, canivaca. Tá, demorou. Vai lá, Renata. Se você se afogar, eu te aviso. Ih, já morreu. É fundo, é? É fundo? Vai, Rê. Vai, tá louco? Confundi, tá igual a barriga. Vai, Boquinha. Nossa, viado, nervoso, mano. Muito bom, viado. Bravíssimo. Vamos lá de ponta agora. Vai de ponta. É natural o chão, mano. É chão. Uma grama.
É uma argila aí embaixo. É geladinha água? Nossa, deles. Então vai. Não dá pé pra ninguém mais. Nossa, é bonito aqui, hein, mano. Não dá pé pra ninguém mais. Não? Nossa, repulou, velho. É igual você tá piscina na tua casa lá, né? Você. Então vai. É igual você na tua casa, não. Igual é. Vai, Bruno. Vai. Vai. Então, mano, vamos curtir um tempinho aqui. É uma grama que dá agonia, mano. Hã? Dá agonia essa grama. É uma graminha lá, no, tipo uma argila, né? Vamos dar um tempinho aqui, depois nós vamos lá pro fervedor. Demorou? Nervoso. Bom, galera, a gente acabou de sair lá da Lagoa Azul. Que foi sensacional. Putz, mano, maravilhoso. É muito bom. Um dos melhores rolês que a gente fez aqui na... Na Amazônia. Na Amazônia. Então, assim, agora a gente tá indo pro fervedouro. Que é uma coisa interessante, que eu achei que fervedouro só existia no Jalapão. Uhum. E mal eu sabia que tem aqui também. Amazônia tem tudo, cara. Então, bora conhecer o fervedouro. Até agora, é o único fervedouro que eu ouvi falar aqui. Então, vamos conhecer. Ele falou assim que quando você faz barulho, bate palma, começa a borbulhar água. Sério? É, eu que eu sei. Meu Deus, eu tô escorregando. Calma, mano. Mano, o bagulho é real, velho. Aqui, ó. Vai. Ó, galera, a fruta que o Boquinha comprou aqui. É afrodisíaco. Qual que é o nome disso aqui? Ramutã. Quê? Ramutã. Ramutã. Eu disse que aumenta de 5 a 8 centímetros. A barriga. O quê? A barriga. Porque se fosse outra coisa, tadinha. Vambora. Olha isso, vamos já tá chegando. Ó, galera, uma parada bem famosa, né? Que é aqui da Amazônia, que é o açaí, né? Tão famoso açaí, ó. Aqui já tá pronta, será? Pra colher? Já? Olha, que legal, mano. Massa, velho. E vamos na trilha aqui até chegar no fervedouro. Chama! Olha essa lagoa que tem aqui, olha lá. Uma trincha. Caraca, que massa, velho. Tem uns peixão aqui, hein? E aqui está o fervedouro. Olha, muito parecido com o do Jalapão. Só que bem pequenininho. Você consegue ver ali a água borbulhar, ó, que a água tá vindo. E como funciona se bater palma, fazer barulho, ela... Como que é? Cadê? É verdade. Ela dá uma... Ela ferve mais. Olha que brilha. Ai, caralho. Deixa eu ver, pera aí. Calma aí. Calma aí, Cacama. Deixa a água... Ó, tá vendo? Tá normal, né? Vai. Olha. Isso. Ah, isso não funciona. Viado, que você parou de filmar. Eu fui assim pra cima. O que será, mano? Diz que pode entrar duas pessoas, é isso? É, vai lá que eu filmo. Vai lá. Então vai. Acostumado a ferver. E não pode pular também, você tá ligado? Esse aqui é mó. É mó bagulho louco. Por que isso aqui tem uma corda lá no meio, mano? É que tem mais de 60 metros de profundidade. Tá vendo? Tá vendo, mas é fundo pra caramba. É, pra né? Te guiar. Mas esse aqui não afunda, não, né? Afunda. Essa afunda? São os mais fundos do Brasil. Tem quantos metros? Ah, não, ele joga pra cima assim. Joga pra cima. Não igual do Jalapão, mas joga. Tu não pode se empurrar. Ó, ele joga pra cima. De lá do Jalapão a gente se empurrava assim, ó. Ó, tô jogando. Muito massa, mano. Vai lá pra você ver como é que é, você nunca entrou? Não. É isso, mano. Da hora, mano. E a areia... Mano, igualzinho o Jalapão. Nós ficou uma semana no Jalapão, todo dia fervedouro, massa. Então... Sério? Entra aí pra aqui pra você perguntar. Ah, tá gelado. Mano, tá gelado pra porra, velho. Você vai ver que legal com o pé lá. Ai, mano, que agonia, velho. Já, né? Uhum. Você não foi no Jalapão, verdade? Não foi. Vai dar uma jogadinha, né? Tá vibrando. Dá, isso aqui. Tá vibrando, gente. Dois, mano, vai aproveitar um pouquinho aqui, tirar uma fotinha. É, isso aí. E se pá daqui, né, vai pra outro rolê, não sei. É nóis. Nice.